galera, beleza? Wolfe aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente na série de Digimon Digitais. E bem, galerinha, se você gosta dessa série e quer que ela continue, por favor, não esquece de avaliar desde já com o seu like, porque é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Então, mano, já arrebenta aí. Já tivemos um vídeo no canal hoje, vamos ser mais dois, então fiquem ligados aí, beleza? E é nóis, galerinha, beleza? Então, vamos lá, né? Vamos lá. Bom, você deixa ali nos comentários, galera, que eu tenho alguns minérios de Digimon, velho. Deixa eu dar uma olhada aqui. No último episódio a gente tentou pegar aquele mob lá, ó, esse Blue Digizoid. Foi pra eu tentar fazer uma picareta com ela. Vamos tentar aqui então, vou usar uma picareta, mano. Vamos ver se sai. Vamos ver se sai alguma coisa aqui, vamos ver. Ixi, não saiu, galera. Não saiu, mano. Vocês estão passando informação errada pra mim. Vocês estão passando informação errada pra mim. Eu vou ficar chateado com vocês. Estão passando informação errada pra mim, galerinha. Ih, meus amores, o que tá acontecendo com vocês? Mas beleza, beleza, tudo bem. Deixa eu deixar aqui dentro as coisas que eu não vou utilizar no momento. Deixa aqui. Nem sei onde eu peguei esse ouro, mano, pra você ter uma noção. Deixa ali. Isso daqui, deixa aqui. Beleza, vou fazer uma espadinha aqui pra mim, que tô precisando. Aqui. Ok, suable. Tá suable. Poxa, infelizmente não vai ter como fazer o negócio, né, velho? Fazer a picareta. Mas tudo bem. Eu ainda quero você, viu, seu filho da mãe? Ele ainda quer me arrebentar? Não quer. Nossa, só pensei. Será que se eu der pro Tokomon? É, eu acho que é mais fácil eu dar pro Tokomon, mano, o negócio de as frutas, mano. Vamos tentar dar pro Tokomon então. Vamos lá. Ele é um Toco, por isso que ele é o Tokomon. Entendeu a piadinha? Ele é o Tokomon. Entendeu a piadinha? Não foi engraçado, né? Não foi, eu sei que não foi. Beleza, a gente tenta fazer uma piadinha de vez em quando, né? Sabe por que, que o Tokomon não é mais na baladinha, galera? Porque ele leva muito toco das novinhas, entendeu a piada? Ele leva muito toco porque o nome dele é Tokomon, entendeu a piadinha? Não foi legal, né? Nossa, mano, eu tô muito idiota hoje, galera. Mas tudo bem, né? Tudo bem, eu tô bem. Sem você, sem amor, sem ninguém. Tô cantando Fiuk aqui, mano, pra vocês. É uma nova revolução na vida aí, né? Uma nova arte. Eu tô idiota hoje, eu tô com sono, velho. Porque eu tô gravando vários vídeos no mesmo dia, mano. Ó, peguei duas maçãs agora. Vamos ver se agora ele aceita, pelo menos, né, mano? O Tokomon. Vamos ver se a gente não toma um toco do Tokomon. Ó, quatro maçãs, mano. Nossa, se a gente não pegar, eu vou sentar a bica nele, mano. Que ele vai sair voando, mano. Que ele não vai falar, nossa, eu não sou mais um Digimon. Agora eu sou um cachorro. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro. Ai, não foi ainda. Precisa de mais. SOS, precisa de mais maçã. Mais maçã. Open de maçã, vai. Maçãzinha. Ai, não veio maçã, mano. Não veio maçã nesse trem aqui, mano. Ah, mano. Eu tô desistindo da minha vida, mano. Na moral. Veio maçã? Ó, veio uma. Vamos lá, cadê o Tokomon? Tokomon, aqui toco. Ah, mano, aceita logo eu como seu treinador, mano. Nossa, velho, que cara chato. Estrelinha, Pokémon estrela, mano. Pokémon, putz, outro desafio, né, velho. Ah, mano, na moral que você não tá aceitando eu, mano. Ô, velho, você jogou aonde, filhão? Ô, você deu tapa com quem já, mano? Nossa senhora, deu tapa com quem já, filhão? Né, nossa senhora. Nada, velho. Nossa, mano, que filha de uma mãe esse Digimon, velho. Na moral, mano. O Digimon mais chato do mundo, velho. Meu Deus. Você tem noção quantas árvores eu tô quebrando? Eu estou desmatando a árvore, a mata ciliar aqui, mano. Não é mata ciliar, nem sei qual mata que é, mano. Nossa. É, não vem maçã nesse trem, mano. Não vem maçã. Será que se eu deixo daqui pra ele come, mano? E você não come, né? Couve-flor você não come, né? Só maçã, né? É, chique. E se não tivesse condição de comprar a maçã? E se não tivesse, você ia comer o quê, filhão? Você não ia comer couve-flor, não? Você é chique agora? Opa, veio duas. E agora?
É agora. Vem aqui, Tocomon. Vem aqui, Tocomon. Ah, mano, na moral que eu vou desistir de você, filho. Na moral que eu vou desistir de você, mano. Nossa, que cara chato, mano. Nossa. Ele não vira nem ferrando, velho, meu. Nossa. Vai, agora vai, agora vai, agora vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Não vem maçã, mano. Não vem maçã, mano. Não vem, não vem, não vem, não vem, não vem. Ah, mano, eu vou desistir desse cara, mano. Eu vou sentar a bica nele que ele vai. Nossa senhora. Ele vai sair voando daqui a pouco, mano. Você fica aí, Tocomon. Você fica aí, filhão. Você fica aí, que você não foi autorizado a se levantar, não. Nada de maçã. Opa, uma maçãzinha aqui. Vamos tentar. Vamos tentar. Mano, na moral que eu vou juntar um monte agora, mano. Eu vou juntar um monte. Ah, cadê ele, mano? Cadê o que eu tava alimentando? Ah, mano. Ah, mano. Ah, mano. Será que todo esse trabalho pra ele fugir de mim, mano? Opa, mais uma, mais uma, mais uma. Será que é esse? Eu acho que é. Ah, mano. Mano. Eu tô ficando muito bravo, velho, juro. Eu tô ficando muito bravo, mano. Caraca, mano. E não vem maçã nesse desgranhento, mano. Mentira. Mentira que eu tava dando maçã pra ele. E era só dar o caramba de uma carne. Ah, mano. Ah, mano. Ah, mano. Eu vou devoluir ele, vai. Vamos lá. Devoluir ele, vai, vai, vai. Nossa, daí tudo pra ele não devoluiu. Nossa, chega aí então, fi. Vamos devoluir aqui. O que tá acontecendo aqui nessa parada aqui? É meus Digimonzinho, lindo. Pior que esse pai é mesmo. Aqui, eles estão trocando uma ideia, mano. Nossa, certeza que vocês estão namorando, né? Tão namorando! Tão namorando! Preciso de pedra. Não, tem uma fornalha aqui já. Pega aqui, pega aqui. Aqui e aqui. Enquanto eles fazem isso, eu vou descer um pouquinho aqui pra pegar mais pedra, fazer mais fornalha, né, mano? É bom fazer bastante fornalha, né, mano? Fica queimando várias ao mesmo tempo, tal. Vai. Pegar, sei lá, umas 20 e pouca pedra aqui, que fica muito mais fácil de trabalhar, né, mano? Deixa um queimando, deixa várias coisas queimando, várias coisas queimando, várias coisas queimando. Arababa, no pique, arababa. Smoke weed, baba, peguei 30, tá bom. Tá bom. Beleza. Fazer aqui. Ok, três fornalhas. Uma, duas, três. Aqui, coloca aqui, pega aqui, coloca aqui, beleza. Vamos lá. Nossa, ele ainda não coisou. Ainda não devoluiu. Vai, devolui, caramba. Ainda não. Nossa, eu vou ter que esperar esquentar todas. Sério mesmo isso, produção? Sério mesmo isso? Sério mesmo, sério mesmo, sério mesmo. Sério mesmo? Sério mesmo? Sério mesmo? Meu Deus do céu, vai demorar, mano. Vai começar a vir um monte de bicho. Vai começar a vir tudo, mano. Nossa, eu tô ferrado, mano. Olha que bonitinho ele voando, mano. Nossa, ele é muito zica da baladinha, mano. Certeza que ele é o dono da baladinha, mano. Nossa, certeza, mano. Vai, agora vai. Agora vai. Ah, mano, eu vou gastar toda a minha carne com esse cara, mano. Nossa, o cara só come, mano. Ah, eu desisto, eu não vou dar mais carinha pra ele, não. Mas, galera, pegamos um novo Digimon aqui. Então, eu espero que vocês tenham curtido aí. Se você curtiu, já sabe, deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Não esquece que vamos ter mais alguns vídeos no canal hoje. Então, confiram aí, beleza? E é nóis, galerinha, beleza? Então, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Já sabe, like favorito, comentem achado. E é nóis, galera, beleza? Então, é isso aí. Aqui mais tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat, demorou? Então, é isso aí, galera. Um beijo para vocês, um abraço e fui.